E aí, Reticulé, bem-vindo, cara. Hoje. Às vezes o cara quer roubar a conta, assim. Nem basta. Toma. Gosto de um nerd. Jogar um nerd. Não serve. Perfeito. Não tem lag. Mas eu uso. Meu celular esquenta bastante, mano. Só o f***, mas o resto... Solo é chato, tipo assim, gostava bastante de jogar solo. Mas hoje eu não gosto. Oh!
O bagulho é assim, eu vou matar todo mundo que aparece na minha frente. Agora eu morri. Quando eu tiver kit, eu morri. Dá dois e meteu o pé. Nossa senhora, um kit só. Aí é osso. E aí, Chique, tá vendo? Toca. Oi, tudo.
Só ninguém aqui não, galera. Pra cá também não. Quer ver? Eu peguei gelicão. Ah, aí. Tá tentando só pra pegar essa calça, mano. Moral. Hã? Quantos de mais você gastou? 17. Não é? Doido. Só faltava ela pra minha cá, pra conta só. 17, pegar essa. 17. 7k? 17. Nossa, rapaz, tô ouvindo de tribo. Tá louco. Vai fechar aqui na gente. Passou aqui. Acho que tem dois de parou. O quê? Acho que tem dois equipadores só aqui. Ufa, hein? Não, cala a boca, não. Graça, derrubei um e o outro. Porra, viado. Onde você tá, velho? Tem medo de você vir mais. Você é maluco. Deixa eu xingar os caras aí. Fudendo, doido. Toda vez é desse jeito.